Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que Deus te abençoe. Dia 7 de maio, quero meditar com você João, capítulo 6, versículo de 60 a 69. Naquele tempo, muitos dos discípulos de Jesus que o escutaram disseram: esta palavra é dura. Quem consegue escutá-la? Sabendo que seus discípulos estavam murmurando por causa disso mesmo, Jesus perguntou: isso vos escandaliza? E quando virdes o Filho do Homem subindo para onde estava antes? O Espírito é que dá vida, a carne não adianta nada. As palavras que vos falei são Espírito e vida, mas entre vós há alguns que não creem. Jesus sabia desde o início quem eram os que não tinham fé e quem havia de entregá-lo. E acrescentou: é por isso que vos disse, ninguém pode vir a mim, a não ser que lhe seja concedido pelo Pai. A partir daquele momento, muitos discípulos voltaram atrás e não andavam mais com ele. Então Jesus disse aos 12: vós também quereis ir embora? Simão Pedro respondeu: a quem iremos, Senhor? Tu tens palavras de vida eterna. Nós cremos firmemente e reconhecemos que tu és o Santo de Deus. Palavra da salvação. Uma palavra muito forte. Naquele tempo, muitos dos discípulos de Jesus que o escutaram, preste atenção, muitos dos discípulos que o escutaram disseram: esta palavra é dura. Quem é que consegue escutá-la? Sabendo que seus discípulos estavam murmurando por causa disso mesmo, Jesus perguntou: isso vos escandaliza? Primeira coisa, palavra dura. A palavra de Deus, minha gente, ela é muitas vezes dura. Eu sei que muitas vezes as pessoas querem encontrar uma outra coisa no Evangelho. Mas se você parar para ler o Evangelho com atenção, escuta o que o Frei está te dizendo, se você parar para ler o Evangelho com atenção, você vai ver que as palavras do Evangelho são palavras duras. São palavras duras. Quem consegue escutar isso? A gente gosta de palavra dura, gente? A gente gosta? A gente gosta de que um pai e uma mãe nos corrija com dureza? A gente gosta de receber palavras duras? Não gosta. Quem consegue escutar isso? Isso escandalizava o povo. Isso escandalizava o povo. Deixa eu te falar. A palavra de Deus é palavra dura, sim. A palavra de Deus é palavra dura. É palavra que vai escandalizar este mundo, sim. Vai. Só que interessante, Jesus não deixou aquela palavra. Jesus não falou: nossa, eu estou ferindo vocês. Ai, eu vou amenizar as coisas aqui. Eu acho que eu estou pegando muito pesado, né? Não. Porque se é a salvação que está em jogo, é preciso que haja palavras duras mesmo. Para nos tirar do nosso pecado, para tirar a gente da nossa letargia, para tirar a gente do nosso comodismo. E a partir daquele momento, muitos discípulos voltaram atrás e não andavam mais com ele. Olha como é séria a coisa. Porque a palavra é dura, eu não dou conta disso daí não, eu vou abandonar. É. Tem muita gente que abandona a palavra, porque não ouviu o que queria ouvir. Quando Deus não fala o que me agrada, eu deixo de seguir. Covarde. Ei, eu quero dizer para você, não seja covarde ao ouvir a palavra de Deus. Você tem que estar, queira a verdade. E eu vou dizer para você, tá cheio hoje de pregador por aí. Tá cheio. Na internet é o que não falta, de pregador por aí que fica fazendo um evangelho para você, só passando a mãozinha na sua cabeça. Só para agradar o seu ego. Tá cheio. Tá cheio de evangelho light. Tá cheio de evangelho coach. Tá cheio de evangelho que não tá falando nada com nada. Que não vai trazer salvação pra tua alma. Que nada é pecado. Nada é pecado. Você pode seguir sua vida do jeito que você quiser. Deus te abençoa. Evangelho light. Precisa mudar nada. Um evangelho sem cruz. Um evangelho covarde. E muita gente tem gostado disso. E quando ouve a verdade, vou deixar de seguir.
Esse daqui eu não gosto. O que fala a verdade você não gosta. O que fala a coisinha para mexer no teu ego, você gosta. Você segue, você aplaude. Mundano. Vai nessa vida. Queira a verdade, meu irmão e minha irmã, mesmo que doa em você, mesmo que você chore, mesmo que você chore, queira a verdade. Muitos querem um evangelho light, um evangelho do seu jeito. Muitos querem adaptar o evangelho ao mundo. Não se adapta evangelho ao mundo, minha gente. Não se adapta. É que o mundo mudou. Não, o mundo pode mudar o que quiser. Não é o evangelho que se adapta ao mundo, é o mundo que se adapta ao evangelho. Ah, mas se a gente levar a ferro e fogo a palavra de Deus, vai parecer preconceito, vai parecer, e que pareça preconceito, e que escandaliza este mundo, e nós vamos ter que viver a verdade. Um cristão é chamado a viver a verdade. Ou você vai abandonar igual esse povo aqui. Você tem essa opção. Você também quer ir embora? Abandonar a fé? Porque é difícil? Porque a palavra dura? Porque escandaliza? Jesus olha para os discípulos, e vocês 12 aí, vocês querem ir embora também? Jesus não ameniza para ninguém, nem para os 12, vocês também querem ir embora? Jesus sabia desde o início quem eram os que tinham fé e os que haveriam de entregá-lo. É por isso que eu vos disse, ninguém vem a mim se o Pai não lhe for concedido pelo Pai. Na verdade, quem não quer, não quer. Essa palavra é dura. Eu só quero te dizer uma coisa. Deus não vai mudar a palavra, Deus não vai mudar a verdade por causa de você, e nem por causa deste mundo. É você que tem que escolher se você quer ficar com Jesus ou se você quer ir embora. É você que tem que escolher se você quiser ficar com a verdade ou se você quer ficar com aquele evangelho gostosinho de escutar, que massageia o seu ego, mas não vai te levar para lugar nenhum. Tem evangelho por aí que não vai te levar para lugar nenhum, porque é um evangelho sem cruz, é um evangelho light. O evangelho que vai te salvar é o que é duro, é o que tem cruz. Pedro, a quem nós iremos, Senhor? Vocês querem ir embora, Pedro? Não, Senhor, mas para quem que eu vou? Só tu tens palavras de vida eterna. Ou seja, suas palavras são duras, mas tem um detalhe, elas trazem vida eterna. Por isso eu prefiro ficar com a verdade. Pedro está dizendo, que resposta, Pedro. Parabéns, Pedro. Nós cremos firmemente e reconhecemos que tu és o santo de Deus. Tu tens palavras de vida eterna. Que adianta ganhar o mundo inteiro e vir a perder a vida eterna? Então, tuas palavras são duras. Não é fácil viver o evangelho, não é mesmo. Não é fácil viver os mandamentos, não é mesmo. Mas se isso me traz vida eterna, eu quero. Escandaliza o mundo, escandaliza, mas eu quero, porque traz a vida eterna. A quem nós iremos? Pai, Filho, Espírito Santo.